Vai. Solidão. Não me roube a solidão se não estiver disposta a me dar a companhia verdadeira. Sondando os meus pedaços, te espero por inteira. Lidando comigo mesmo. Lidando comigo mesmo, consigo te entender. Pois afinal de contas, o que vou te oferecer, se verdadeiramente eu não me compreender, olhando nos meus olhos, eu encontro a minha essência. Entenda que na solidão eu descobri a razão da existência, a morada onde se delicia a minha consciência. Por isso te suplico, não me roube de mim mesmo. Não quero estar preso à doçura do teu falso desapego. Companhias verdadeiras são para mim os pedaços da minha vida por inteira.